Miguel Farias! Aqui só toca sucesso! Alguém aí já mamou nas tetas de uma vaquinha? Eu já! Pensa num negócio danado de bom! No meu tempo de criança, a situação era preta. A minha sorte foi uma vaquinha que chamava-se Julieta. A Julieta era tão mansa e eu mamava nas suas tetas. E todo dia de manhãzinha eu me levantava pra mamar na Julieta. Ô Julieta, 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 tô com saudade de mamar nas suas tetas. Ô Julieta, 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 as suas tetas não saem da minha cabeça. Ô Julieta, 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 tô com saudade de mamar nas suas tetas. Ô Julieta, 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 as suas tetas não saem da minha cabeça. Ah, ô saudade das tetas da vaquinha Julieta. Pensa numa fuleiragem. Tempo de criança, a situação era preta. A minha sorte foi uma vaquinha que chamava-se Julieta. A Julieta era tão mansa que eu mamava nas suas tetas. E todo dia de manhãzinha eu me levantava pra mamar na Julieta. Ô Julieta, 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 tô com saudade de mamar nas suas tetas. Ô Julieta, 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 as suas tetas não saem da minha cabeça. Ô Julieta, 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 tô com saudade de mamar nas suas tetas. Ô Julieta, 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 as suas tetas não saem da minha cabeça. Rapaz, até a Julieta aprendeu a rebolar. Olá, como já dizia meu ex-patrão, mas o que é isso, hein? Julieta, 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 tô com saudade de mamar nas suas tetas. Ô Julieta, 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 as suas tetas não saem da minha cabeça, que coisa! Tô com saudade de mamar nas suas tetas. Ô Julieta, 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 as suas tetas não saem da minha cabeça. Faria. Peraí, vem pra cá, amigão. Fica aqui, as vacas ficam aqui. Olha, você sabe quando você tava cantando com essas duas vacas? Sei. Aí o M chegou pra mim e falou, por que que não botou as outras vacas? E olhou lá pra trás. Eu não entendi o que ele quis dizer. Eu não entendi, eu não entendi. Não, o que que você quis dizer com isso? É? Não vou dizer nada que eu não escutei ele falando. Ele não entendeu, né? Ele ficou, por que que essas duas vacas tá aí? Porque as de trás não estão. Mas de trás da casa dele, da sua casa lá, né? Não, não é aqui não, gente. É atrás da casa dele. Como é o nome dessa música? Vaquinha Julieta. Vaquinha Julieta. Rapaz, você tá vendo aí como é que é? Essa música é nova? É lançamento. Depois lançamento. Do Toba vem a vaca da Julieta. O Toba agora vai andar nas costas da vaquinha Julieta e vai. Aê. Olha, quem quiser falar com o Miguel Faria, o telefone tá aí. Essa música já tá nas plataformas digitais. Aliás, o Toba tá no CD Festa Popular, né? Tá, o Toba tá. O Toba tá no CD e DVD, volume 2. Festa Popular. Pra te falar a verdade, essa música vai estar nas redes sociais a partir de já, praticamente. Hoje é 9 de janeiro. Então, o programa já tá indo pro ar. Então a partir de hoje já tá. Já pode. Aí como é que acha lá? Vaquinha da Julieta? Miguel Farias, Vaquinha Julieta. Tá bom. Obrigado. Feliz ano novo pra você. Muito obrigado, hein? Pra você também. Queria desejar pra todos, pro Brasil inteiro, pra todo mundo. Vamos junto. Feliz ano novo. Você é de onde? Você nasceu onde?
cara, eu cheguei em São Paulo na minha adolescência, mas eu sou de uma cidade chamada Passa e Fica. Passa e Fica. E que fica estado no, fica? No Rio Grande do Norte. Vou aproveitar, Rio Grande do Norte. Aproveitar e mandar um abraço para eles lá, pro pessoal de Passa e Fica, São José de Campés, Natal, onde tem meus familiares. Maravilha. Um abraço para todos. Obrigado. Receba os aplausos, Miguel Faria e a Vaca da Julieta.